direita, a esquerda passa mal. Destemida, verdadeira, essa mulher não tem paz. Cancelada, agredida, invadiram o seu lar. Sequestraram sua família, mas ela não vai parar. Amanda e São Paulo deram match, um match. Agora a gente vai te proteger. Você não vai passar por isso mais. Porque São Paulo nessa eleição, eu vou votar é na Amanda. Amanda Venturazo vai brilhar. Amanda por São Paulo eu quero. A polícia prendeu ontem um rapaz que planejava matar a candidata Amanda Vitorazzo. Coordenadora do MBL e alvo de recentes assédios virtuais por grupos de esquerda, teve sua residência em São Paulo invadida. Amanda Vitorazzo é retirada de ato do Lula no Dia do Trabalho. E ela, que já havia tido a sua casa toda pichada, agora teve o seu lar invadido e a sua mãe amordaçada. A intimação que Amanda Vitorazzo sofreu do governo Lula é uma clara perseguição política. Sou conservadora preocupada com a cidade. Ama se mulher, pode ver na identidade. 44333, a esquerda pede a linha toda vez. Eu vou votar é na Amanda. Amanda Vitorazzo vai brilhar.